O número é... Atenção, atenção, senhores presentes. O número é... O número é... Ui da balança! Tirou o ventilador! Alanção! Ui da balança! Ui da balança é o premiado! A pacote já vem correr lá por cima, hein? Alô, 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 alô! Ui da balança! Parabéns, parabéns, Rui. Parabéns. Um abraço, um abraço. Pode abraçar o Paulo à vontade. É. Bem, o Rui foi sorteado. E o prêmio vai participar do outro, viu? Rui, Rui, Rui. O seu número será colocado no seu saco. Tá? Pra concorrer a grande cerveja, tá? Beleza, isso que eu quero. Tá? Todo mundo vai beber. Sim, eu gostaria de avisar a todos vocês que isso é uma brincadeira transparente, uma brincadeira bem séria. Se eu quisesse, se eu gostasse de tramóia, eu estaria usando minhas cartelas aqui. E eu gostaria que o meu DJ... Não tem nada aqui. É som, né? É o som. Roberto Souza. Goiás, Goiás. Ele coloca.